Barão Negro. Vem chegando aí o Tubarão Negro, lutador para o primeiro combate aqui da Vida Branca. Chegando agora na arena da BWF, vem para enfrentar o Tubarão Negro, ele, o superstar Rafa Luque. Olha só, o Tubarão Negro, um combate que promete. Um combate que promete aí entre Rafa Luque e o Tubarão Negro, hein? Dois lutadores da nova geração, o Tubarão Negro um pouco mais novo do que o Rafa Luque. E aí a gente começa, sejam muito bem-vindos, eu sou Marcos Moses, aqui nos comentários comigo, Danilo Natal. O grande Milão tá aí, fala aí, Milão. Ué, cadê ele? A luta já tá, a luta já começou, uma luta que vai ser bastante disputada, porque apesar do Tubarão Negro ser um lutador da nova geração, ele é um lutador muito mais forte que o Rafa, que vai ter que usar toda a velocidade para poder combater a força do Tubarão Negro, né? Exatamente, você já vai vendo aí, ó, no começo do combate já ficou a explícita força superior do Tubarão Negro, ó. Já vai batendo ali na joelhada, ele vai pedindo aplauso pra galera, vai olhando, o Tubarão chegou muito cheio. E aí ele vai, desultindo no peito do adversário, a Paluca caindo ali no tablado, e esse sol, esse tablado aí deve estar pouco quente, hein? Com esse sol gigantesco aqui na MFM 2014. Abraçada ali, na altura da boca do estômago, na altura da boca do estômago, cai aí o Rafa Luque, ao mesmo tempo já vai sendo levantado ali, o Tubarão Negro dominando na força bruta por enquanto, vai batendo golpes fortíssimos ali, você vai vendo pelo rosto do Rafa Luque que ele vai sentindo os golpes, e olha lá, olha, carga pesada ainda ali. O Tubarão Negro está aproveitando a força dele, né, que está usando muito da violência para anular. Agora conseguiu, vai parece que vai trabalhar aí os golpes de rapidez e agilidade dele aí. Vamos buscar. Olha lá, cotovelada. O golpe ali bem frio para o Rafa Luque. Ele vai fazer tentar o fechamento. Saiu o Tubarão Negro. São três segundos o fechamento, certo? Você encostou ali os dois ombros do adversário no tablado. São três segundos que o juiz tem que contar. Então, o tempo, o Rafa Luque vai ali dominando. Vai usando da agilidade, vai fazendo o que pode. Começou bem no combate o Tubarão Negro, mas agora vai recuperando vantagem ali. O Rafa Luque tomou a distância da abraçada, cai ali o nosso querido Tubarão Negro. Olha, vai sentindo os golpes ali na altura do peito e vai sendo já erguido novamente pelo Rafa Luque. Rafa Luque de novo, não, conseguiu ali. Tubarão Negro, olha só, na umbrada ali, bem mais pesado do que seu adversário. Ele conseguiu desestabilizar novamente o Rafa Luque. O Rafa Luque que estava fazendo um bom trabalho. O Rafa Luque que estava mostrando agilidade aí. Mas na força bruta novamente vai parando mais alto o Tubarão Negro. E olha ali, mais uma abraçada. O árbitro do combate vai acompanhando tudo ali. O Vinícius, ele vai observando a ação. E olha, o Rafa Luque está ali em dificuldades para se levantar. É novamente erguido pelo adversário. O Rafa está com o calção na mão aí. Tomou um golpe violento no peito. Agora ele está no fome. A gente tá fazendo a contagem, vai lembrar que o Fábio nas cordas de lutadores tem 7 segundos para trabalhar. Exato. Depois que a gente vai fazer uma falta.
E é isso aí, bom, olha lá. A contagem foi feita antes dos 7 segundos. Largou ali o Tubarão Negro. E agora vai mandar pras cordas. Opa, peraí, olha lá o que faz. Olha, com o pé no rosto ali. Fez uma alavanca ali o Rapaluque. Rapaluque no chute. Agora 2, 3. Olha assim, pô. Sequência de chutes aí do Rafa. Chutes bem colocados. Que acabaram ganhando a força do... Olha, é realmente um golpe muito bonito agora que fez o Rapaluque. Ele vai pedindo energia do público e vai para a parte mais alta do ringue. Talvez não, vai para fora. Vai para fora ou vai para a parte mais alta? Ah, me enganou. Sacana, olha lá. Vai para a parte mais alta. Vai subindo ali na terceira corda. Rapaluque pulou. Não. Caiu ali no pé do Tubarão Negro. Vai levantar no slam. Vai levantar no slam, será? Tá ali pesado o Rapaluque. Olha o que faz ali o Tubarão Negro. Jogou todo o peso do corpo em cima, hein? Vai tentar um fechamento. Um, dois. E não, saiu, saiu ali o Rapaluque. Volta mais rápido, volta mais rápido, seu lixo. Ali, né? Porque tomou golpes muito fortes, um slam violentíssimo. Exatamente, ó, uma falta. O juiz aí marcou uma falta pro Tubarão Negro. Exatamente, empurrou ali o juiz Tubarão Negro. Ele vai tomando distância ali, passou por cima. O que vai fazer o Tubarão? Vai pra aquela cotovelada. Olha só, cotovelada ali, ó, na boca do estômago. Pra tirar o fôlego do Rapaluque. Tentou o fechamento de novo. Dois. Sai o Rapaluque. O Rapaluque não se entrega. Olha só, um combate difícil pra ele. Golpes duríssimos ali do Tubarão Negro. Mas o Rapaluque continua vivo no combate. Continua, vai tentar de novo ali o Tubarão Negro. Vai pro gol. Opa! Olha só o que faz ali o Rapaluque. Vai pedindo as palmas da galera. Vai pedindo porque aquele momento que o Rapaluque escapou, passou por cima. Passou por cima ali, olha só. O Tubarão Negro vai pegar ali. Opa, escapou de novo o Rapaluque. Foi pras cordas ali, Tubarão Negro. Olha só, passou de novo por cima. Rapaluque, Tubarão Negro não se entrega ali, olha só, na agilidade. Ele mostrando que também tem. Mostrando que também tem. Foi duas tentativas ali do golpe clássico ali do Rapaluque. Ele passou no vazio, acabou passando por cima. O Tubarão Negro deu aquela jogada pra cima e agora vai de novo, ó. Vai de novo pra aquele golpe. Vai tentar, olha só o que fez. Olha como escapou ali o Rapaluque. Agora ele conseguiu. Conseguiu ali pra fechar um, dois, três. E a vitória é do Superstar Rapaluque. WF, senhoras e senhores, vem ele, o lutador Vitão Victor! Bate palma! Bate de trouxa! Vai lá, Vitor! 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 Lutador também da nova geração da BWF. Chegando agora na Arena BWF, vem aí. Ele que começou a lutar no workshop de 2011. O Jovem Fênix. Dínamo! Aí está o Jovem Fênix Dínamo. Esse daí, olha, que é um exemplo maior da efetividade do nosso workshop da BWF. É um cara que começou no workshop e agora ele é lutador profissional. Vai enfrentar aí o Vitão Big Dog. Veio aqui deixar a sua jaqueta aqui, né? Tudo bem, olha só, todo mundo visual, preparado, o Vitão. E agora nós vamos ver aí esse combate, o segundo combate, tomando forma aqui. Anime Dreams 2014. De vermelho aí o Vitão Big Dog, certo? De vermelho suja. E aí de preto e calça camuflada. E totalmente ovacionado pela plateia, o Jovem Fênix.
as vaias aí pro. Então. Você vê que a galera já sabe que é um favorito. Bate palma pra mim! Bate palma! Bate palma! Bate palma, você também! Vai, você bate palma! Bate palma, vai! Então ele pegando a mão dos outros pra bater palma. Que é isso? Aqui na mão! Tem que respeitar esse pessoal maravilhoso que a gente ama. Já sabemos quem é o favorito do público. Já sabemos os favoritos ali. Agora vai começar assim que o árbitro autorizar. Beleza, ali todo mundo pronto? Tá valendo? Beleza? Tá valendo, começa o combate. Começa a segunda luta dessa tarde aqui no Anime Dreams 2014. De verdadeira ali, Vitão Big Dog, de direito. Já tem perigo, de força, senhor. Vamos de força, o primeiro golpe. Já aparece ali pra fortalecer o Vitão. Conseguiu trabalhar ali o braço direito do Dinamo. Dinamo sentindo já o braço direito no começo do combate. Agora esquerdo. Agora esquerdo que vai sendo trabalhado ali. Pelo Vitão Big Dog, ele vai batendo. Ele torce de um jeito ali, bate na junta do lado. Ele vai fazendo o que pode já pra tentar causar dor ali ao Dinamo. E olha, o Dinamo escapou muito bem. Muito bem ali da chave, usando uma boa técnica, o Dinamo que já tem 3 anos de luta ali, começou em 2011 na Anime Friends, em 2011 lá no nosso workshop, um dos primeiros workshops que realizamos, e aí ele vai trabalhando pra cima do Vitão, hein? São chaves que vão minando a resistência das juntas dos braços. Exatamente, então. Fazendo que o lutador não consiga usar o braço para os golpes. Exatamente, é um golpe bem esperado dos dois lutadores. Terminar a estabilidade do canal. Agora você vai vendo ali o Dinamo está pego ali, conseguiu mandar pra cima do Vitão. Vitão pegou, olha só. Olha, conseguiu encaixar a estabilidade ali do Vitão, tentando o fechamento. Tentando o fechamento ali, não produziu os golpes. Não, ali, opa, olha só. 2 segundos apenas a contagem ali. Não se entregou o João Henrique Dinamo. Vai sendo levando. Ali jogado agora no centro do tablado. O Vitão Big Dog dominando do jeito que pode novamente. Novo esforço ali pra cima do Dinamo. Jovem Fênix Dinamo em maus lençóis ali. Levou um chute ali na altura do ombro. Agora a cotovelada ali, olha só. Você vem, vai pedindo palmas que não vem. Palmas que não vem ali pro Vitão Big Dog. A galera toda apoiando o Dinamo aí que por enquanto não está em boa situação. Não está em boa situação. Péssima situação ali do Dinamo. Vai sendo pego novamente ali, ó, pelo pescoço. Vai ser aí o Vitão ali pro que já era. E vai acabar o. Opa, olha lá! Opa! Que susto, meu Deus! Ele tá mostrando uma agilidade surpreendente aí, fazendo com que o Vitão se fosse pego, desprevenido no rolamento aí pra fechar a luta. Exatamente, olha a joelhada ali do Dinamo, agora vai fazendo o que pode, Dinamo. Agora é a vez dele. Agora é a vez dele ali, você vai vendo a situação do Vitão, foi surpreendido depois daquele rolamento surpreso. E a galera vai aplaudindo, vai dando um pouco de ânimo ali pro Dinamo. O Dinamo agora fica no momento bom do combate. Vai puxar o balão, ele joga ali com uma facilidade, vai sentindo a lombar ali o Vitão. Olha o chute. O chute no centro da bola. É pra colocar em cima, meu amigo. Olha lá como sente o golpe do Vitão. Vai tentando se levantar escorado nas cordas. As cordas estão sendo. O árbitro vai fazendo a contagem. 2 segundos aí, e já vai sendo tirado. Muito bem. Jogado do outro lado ali, escapou o Vitão. Ali na costela ali, ó, derrubando ali, tirando o equilíbrio do jogo aquele. Esse tipo de chute é um chute que machuca bastante, tira até o ar. É um golpe que vai tirar o ar e muita vez que recebe o golpe. Exatamente, pega logo no pulmão, né, mano? Aí tira o fôlego do mesmo lugar. É pulmão e boca de fundo, as regiões mais perigosas dos golpes aí. Você vai acompanhando. A situação do Dinamo ali nas cordas não é muito legal. Olha só o Vitão cheio de barra, né? Olha só o que ele vai fazendo. E agora o Vitão fez o pronto. Que é isso, cara? Que é isso? Olha só, bicho. Essa sentada é do mal, hein? É do mal, bicho. Meu Deus, cara. Ele vai tentar de novo. Ele vai tentar de novo. Pra quê? Já tirou o ar do adversário. Ele vai. E agora? Nada, é,
deixa aí, agora vai o menino. Baixo, ele foi de carrinho, meu amigo, com os dois pés aí nas partes baixas. E mesmo assim, eu tinha... Olha o que o Gino vai fazer. Toma distância, vai pular de novo. Vai novamente, olha com os dois joelhos na altura do peito para tirar o fôlego do adversário também. E agora, tá aí de novo. Olha, com certeza. Fora do ringue, vou abrir a vantagem. Olha só o que aconteceu ali, ó. Ele tá dando fora de novo. Fora do ringue, o tiro não foi de novo. E agora? Bate palma agora. Bate palma pra ele. Agora. Bate palma. Exatamente, dois jogadores fora do ringue. E agora você vai vendo ali, ó, do lado de fora, o Vitão e o Dino. Eles vão se puxando, tirar o Dino ali, ó, com maus lençóis na frente. E o Vitor ali, ó, ele conseguiu inverter ali. O arremesso agora, quem tá caindo é o Vitão Big Dog, ali, ó. Vai ser levantado. Vamos te ensinar a lutar, ó. O time que a gente viu aqui, ó, é que o Vitão foi jogado de volta pro Rio e a situação dele não é boa. Só a galera viu o que aconteceu ali no meio. E agora o Vitão pegou. Olha só o que fez o Vitão ali. Bate, vai! Você vai tentar. Bate! Opa, opa! Luta mais rápido! Bate pro juiz! Bate pro juiz! Falta pro Vitão bem marcado. Quando pode bater no juiz, o cara vai lá tirar satisfação. É o juiz que decide. É o juiz que decide, o cara fala aqui. Quem disse que não pode? Juiz é autoridade máxima, meu amigo. Juiz é autoridade máxima do ringue, é isso mesmo? Ei, agora não vale, hein? Vitão dominando novamente. Vai ali com o Rafa, olha só. Continuou ali, ó. Cansado, o Dinamo conseguiu a reação. Dinamo tá se sol, meu amigo. 32 graus no termômetro lá fora. A sensação é que tá rico, mais de 40 graus. Certeza, além do combate que já cansa, ainda os caras têm que lidar com esse clima que é terrível. E olha a sequência de pisadas. Vai sendo levantado novamente. Já passou por cima. Passou por cima, tira a bolinha. Pegou naquela essa posição aí, ó. Comprometedora pode acabar. Ó. Dinamo!